Vitória espetacular do Fortaleza contra a equipe do Bahia. 4-1 na Arena Castelão e fora o baile do tricolor de Aço Pici, que com a vitória espetacular ganha ânimo para enfrentar a equipe do Corinthians lá em Itaquera, válido pela Copa Sul-Americana. E o tricolor de Aço Pici, galera, retorna para a vice-liderança do Campeonato Brasileiro, alcança 52 pontos e segura o tricolor baiano lá na sexta colocação, com 42 pontos, que também busca aí, quem sabe, uma vaga na Copa Libertadores da América do próximo ano. Uma vitória, gente, gigantesca. Se contra o Corinthians o Fortaleza não fez uma boa partida, fez uma partida abaixo, que teve até vaias do seu torcedor, contra o tricolor baiano na Arena Castelão, o Fortaleza fez totalmente diferente, fez uma das melhores partidas neste Campeonato Brasileiro. O Fortaleza se mantém também como o único mandante invicto neste Campeonato Brasileiro. E vale salientar para vocês, galera, a partida espetacular que Marinho fez na Arena Castelão, com dois golaços na Arena Castelão. Renato Kaiser fez o 4-1 e Tomás Pochettino ainda fez o terceiro gol do tricolor de aço do PC após uma lambança da zaga do Bahia. Vitória com a autoridade na Arena Castelão para o time que ainda luta, quem sabe, por uma vaga na Copa Sul-Americana. O Fortaleza é vice-líder do Campeonato Brasileiro.